Fala, galerinha, aqui é seu amigo Guilherme. Eu hoje eu vou fazer o item, tá? Não liga ali, minha mãe tá falando, meu pai tá, vovô tá falando ali com mamãe, tô assistindo o jornal, tá, gente? Agora começa o vídeo, mas primeiro, se você não deixou seu like ou não deixou Não se inscreveu no canal, se inscreve no canal e ativa o sininho. Primeiro. Não se preocupa aqui que tá bugado, tá? Eu sei que tá bugado um pouco, mas eu não se interessei, tá? Que você pode morrer nesse mundo. É porque fica assim mesmo no meu mundo aqui. Fica assim no meu mundo horrível. Vou ensinar vocês, ó. Fazer o item. Primeiro você coloca sua armadura. Se você tiver armadura de diamante ou de couro ou de ferro, você pode colocar, tá? Mas encantado. Se você tiver a de diamante, você pode pegar, tá? De diamante. Coloca no criativo, é que tu vai pegar. Aí, primeiro. Coloca as coisas de encantamento, tá? Não liga aqui, tá? Coloca aí, tá? Mais um negócio aqui. Se você tiver essa skin aqui, ó, tu vai gostar, porque ela faz muita coisa. Lembra a namorada do Renan Brian? Eu sou ela, pô. Filha da mãe! Maçã. Ah, é. Não liga que eu vou colocar escudo. Aí você precisa de cabeça de item. Aí. Aqui, ó. Vem aqui. Sabe aquela areia do Nether? Tu vem aqui, ó. Da atriz. Essa aqui, ó. Vem aqui, ó. Não se preocupe que está bugado. Tá o mundo aqui. Tá assim porque ele fica assim mesmo. Pou! Spawnou o item, gente. Não fiquem com medo, tá? Ele tem três cabeças. Se você for um menino, não derrote ele. Que ele é muito forte. Nem porque ele é forte. Da mãe! Tchau, galerinha! Foi bom conhecer o vídeo.